pela disponibilidade de estar aqui com a gente. Gostaria de cumprimentar e agradecer a direção da Faculdade de Letras, na figura do professor Jamison, a coordenação do programa de pós-graduação em Letras e Linguística, na figura da professora Solange, os monitores que estão nos auxiliando aqui, né, Bruna, Clóvis e Thalita. Gostaria também de destacar a presença dos colegas aqui, professores, né, já estou vendo alguns aí, professor Flávio, professora Patrícia, da UFMG, professor Paulo, do IFG, e também informar vocês, algo que eu achei bastante curioso, né, como vocês, alunos e alunas, são rápidos, né, acho que se a gente precisar de relações públicas aqui, podemos contratá-los, porque o evento foi divulgado, se não me engano, anteontem, e temos pessoas aqui do Brasil inteiro, não é? Então, temos pessoal além da UFG, que é a Federal de Goiás, temos também da Estadual de Goiás, do Instituto Federal Goiano, Federal de Sergipe, Federal Fluminense, UNB, Estadual da Bahia, Unesp de Araraquara, Federal do Piauí, Estadual do Piauí, Federal de Pelotas, Federal do Rio Grande do Sul, da FURG, do Instituto Federal do Rio Grande do Sul. Então, muito obrigada aí pela divulgação de vocês. Eu só gostaria, né, antes de apresentar rapidamente a Adriana e passar a palavra a ela, informar vocês sobre a questão da nossa organização aqui, para a gente poder aproveitar ao máximo o nosso momento, não é? Então, gostaria, já observei, né, solicitar os presentes aqui que deixassem o microfone desligado para não gerar ruído. E vocês poderão participar, público, por meio do chat. Então, vocês podem se inscrever no chat para abrir o microfone, depois que a Adriana falar, fazer a sua primeira colocação. Ou então, colocar a pergunta no chat, que aí eu vou mediar, ok? Bom, então eu vou passar a apresentação da autora. Uma breve apresentação, que inclusive está contida no site, né, que é adrianalisboa.com, não é, Adriana, se não me engano? Isso. Então, rapidamente, né, Adriana Lisboa nasceu no Rio de Janeiro, é romancista, poeta, contista, autora, entre outros livros, dos romances Sinfonia em Branco, que foi laureado com o prêmio José Saramago, Um Beijo de Colombina, Racuxixa, Azul Corvo, que foi considerado um dos livros do ano pelo jornal inglês The Independent, Hanoi, né, um dos livros do ano, considerado pelo jornal O Globo, e Todos os Santos, que é o mais recente romance publicado, não é? De 2019. E também dos poemas de Deriva, Parte da Paisagem, Pequena Música. Também publicou algumas obras para as crianças, como Língua de Trapos, tendo sido levado aí o prêmio de autor revelação da Fundação Nacional do Livro Infantil Juvenil e Um Rei Sem Majestade. Os livros da Adriana foram traduzidos, diversos livros foram traduzidos em mais de 20 países, poemas e contos também publicados em diversas revistas e jornais nacionais e internacionais. É mestre em literatura brasileira, doutora em literatura comparada pela UERJ. Ela foi professora visitante em Nishibunken, é assim? Em Kyoto. Isso. E na Universidade do Novo México. Ensinou no Departamento de Espanhol e Português, na Universidade do Texas, em Austin. E foi também escritora residente na Universidade da Califórnia, Berkeley, e na Universidade de Chicago. Morou na França, Nova Zelândia e Estados Unidos. E atualmente vive em Austin, onde lecionou no ano de 2019 na Universidade do Texas. Então, muito obrigada, Adriana, seja muito bem-vinda. E como a gente havia conversado, eu gostaria que você comentasse um pouco sobre o seu processo de criação literária, em especial aí sobre o que a gente havia conversado, Azul Corvo, né, como é que surgiu essa questão da ditadura, da Guerrilha do Araguaia, enfim. Tá bom.
Bom, boa noite aí, eu acho que para vocês, aqui é de tarde ainda. É um prazer enorme estar aqui com gente de tantos lugares diferentes do Brasil. Obrigada, Renata, pelo convite, pela apresentação tão gentil, generosa. Eu acho que talvez eu poderia começar falando um pouco do Azul Corvo, que eu acho que é a obra mais relevante aqui no contexto desse encontro. E se for o caso de a gente estender para outros trabalhos meus, anteriores ou posteriores, depois a gente pode fazer isso no bate-papo, né, com as perguntas que vocês, porventura, possam vir a ter. O Azul Corvo foi o primeiro livro que eu escrevi depois de ter me tornado imigrante, né? Enfim, eu morei breves períodos na França, Nova Zelândia e tal, como a Renata comentou. Mas eu moro nos Estados Unidos há 14 anos. Agora, em dezembro, faz 14 anos que eu estou aqui. E Azul Corvo foi o primeiro livro que eu escrevi já nessa posição mais. Bom, definitivo nada é, né? Mas pelo menos provisoriamente definitivo, digamos assim, de imigrante. E o meu olhar estava muito atento para essa questão, né? Ah, eu escrevi esse livro entre 2007 e 2009, mais ou menos. Ele foi publicado no Brasil em 2010. E era um período em que não se falava muito, talvez não se falava quase nada, da ditadura como tema de obras de ficção, principalmente. Houve toda uma narrativa em torno da ditadura, né, nos anos 80 e tal, e depois esse tema como que a ferida cicatrizou, digamos assim, não tinha cicatrizado ainda, mas a gente achou que tinha cicatrizado e as pessoas passaram para outros temas e tudo mais. Quando eu comecei a escrever Azul Corvo, e que a história, na verdade, ela foi se construindo um pouco à medida em que eu ia trabalhando o livro. Muitas vezes o meu processo funciona assim. Às vezes eu tenho um esboço de ideia e a ideia vai tomando mais corpo mesmo no processo da escrita. Apareceu o personagem do Fernando, que era um imigrante, que era alguém com um passado um pouco, enfim, estranho, um pouco suspeito, digamos assim. E na minha tentativa, enquanto autora, de conhecer melhor esse personagem, né, que começou a se apresentar para mim, comecei a me perguntar o que que Fernando seria, né? Mas quem é esse Fernando, né? Por que que ele está fora do Brasil? Por que que ele é um imigrante? Por que que ele está nos Estados Unidos sozinho? Qual é a dele? Qual é a história? E pela idade do Fernando, eu imaginei, bom, esse cara provavelmente ele saiu do Brasil na época da ditadura, né? Ele foi um exilado político. Mas por quê? Da onde ele veio? Qual foi a história dele com a ditadura? E eu comecei a ler mais sobre o assunto. Né, preciso dizer que eu nasci no Brasil durante a ditadura, né? Eu nasci em 1970, quer dizer, bem ali no olho do furacão, né? E eu cresci educada no Brasil, portanto, né, a minha infância toda, né, e parte da adolescência sob a égide da ditadura, da censura e tudo mais. Então, não era uma história que eu tivesse vivido, né, e tampouco era uma história que eu tivesse estudado na escola, né, sobre a qual eu tivesse lido, estudado, sobre a qual se falasse na minha casa, porque não se falava em absoluto. Então, isso começou a me abrir os olhos para essa lacuna da minha própria formação, né, enquanto alguém que cresceu no Brasil nessa época. E de tudo que eu encontrava, a maior parte, né, sei lá, 99% do que se encontrava em termos de histórias em torno da guerrilha, em geral era guerrilha urbana, né, os movimentos de guerrilha nas grandes cidades. Não havia quase nada sobre a guerrilha do Araguaia. E eu tinha esse nome, assim, né, em algum lugar da minha mente, guerrilha do Araguaia, né, o que que é isso? E quando eu fui começar a pesquisar um pouco mais, eu vi o quão pouco havia, né? Havia, se havia escrito e se havia, mesmo em livros de história e tudo mais, o quão pouco se sabia da guerrilha do Araguaia, né? E foi assim que o meu Fernando se tornou, portanto, né, como personagem, um ex-guerrilheiro, vindo do Araguaia especificamente. A história dele é baseada na história de um personagem real, de alguém que desertou da guerrilha, portanto, que saiu no meio da luta por imaginar onde que aquilo ia chegar, né?
E a minha pesquisa histórica, ela veio praticamente toda de um livro monumental. Esse livro aqui, não sei se vocês conseguem ver daí, é um livro da Thaís Moraes e do Amano Silva, chamado Operário Araguaia. É um livro de quase 500 páginas. Foi um levantamento de tudo o que havia, até aquele momento, sido divulgado, né? Tudo aquilo que havia sido liberado, digamos, dos arquivos secretos, né, da ditadura. E a Thaís Moraes, né, e o Amano Silva, dois jornalistas, fizeram é uma espécie de romance ou de ficção histórica, não sei muito bem, porque ele é reportagem, mas ao mesmo tempo é uma reportagem um pouco romanceada. E para mim foi absolutamente essencial essa leitura. Depois que eu escrevi o romance, eu mandei o livro, os originais, para Thaís Moraes, que foi uma interlocutora incrível, né, para mim, tirou várias dúvidas que eu tinha de detalhes, né, de como que a guerrilha aconteceu. E, enfim, e depois o livro, como vocês sabem, foi publicado em 2010. E é muito interessante para mim observar como, 20 anos depois, esse livro passou a fazer, num certo sentido, mais sentido para a gente no Brasil do que talvez ele tenha feito na época da sua publicação, né? Pelos eventos todos que a gente vem vivendo aí nos últimos anos. Então, mais uma vez, é um prazer falar sobre ele com vocês, conversar, e acho que posso abrir para você, Renata, se você tiver alguma questão, ou para os alunos, ou para os outros professores que estejam presentes, e a gente pode seguir conversando. Eu acho que a conversa flui melhor se a gente ficar trocando aqui, em vez de eu ficar falando muito tempo sozinha, né? Sim, claro. É muito interessante você dizer isso, né? Que para você, né, no processo da sua escrita e da construção dos personagens, né, veio aí a ideia da existência de Fernando, né? E como ele, qual a, a é, o qual o lugar que ele ocuparia em relação a essa questão da saída dele do Brasil, ou esse processo dele de migração, né? E nesse sentido também, né, a gente observa que, nos parece, assim, lendo os seus romances, de uma forma, né, mais específica, a sua produção romanesca, a gente consegue depreender que, o papel da memória no seu projeto narrativo é muito, muito forte, não é? Então, nesse sentido, Minhas no Corvo, por exemplo, a gente observa que há essa possibilidade de a história ser transmitida por meio da memória, né? Então, uma memória vai ser transmitida, a memória de Fernando vai ser transmitida à Evangelina, e ela vai receber, né, vai ser a herdeira, digamos assim, da memória de Fernando, né? Então, ele a escolhe para ser a herdeira, né, desse momento que ele viveu no Brasil, né? Então, você poderia falar um pouco para a gente sobre essa questão da memória, e como isso, se realmente, né, para você, quando você vai, né, produzir suas narrativas, se essa questão da memória é algo que sempre está no seu horizonte, do seu projeto literário, do seu projeto estético? Eu diria que é totalmente fundamental, acho que é central para tudo que eu faço e de um modo talvez até não totalmente consciente. Eu acho que eu nunca tive como projeto trabalhar a questão da memória, mas é uma questão que sempre se imiscui naquilo que eu estou escrevendo. Quando eu vejo, eu já estou, né, outra vez, com os meus personagens voltando aí para os seus passados pessoais, familiares e em alguns casos históricos, né? Como é o caso do Azul Corvo, o caso também um pouco do Sinfonia em Branco, de Hanoi, enfim, contextos diferentes. Mas, para começar, o meu primeiro livro se chamava Os Fios da Memória, né? Quer dizer, então é uma história de família, de recuperação de uma história, uma espécie de leitura, do país através de livros que são encontrados numa biblioteca, enfim.
É um livro que eu acabei não relançando, é um livro que eu já nem visito mais há muito tempo. Mas a partir de Sinfonia em Branco, acho que todos os meus romances, de algum modo, lidaram com essa questão da memória, né? Que eu acho que é uma das formas que a gente tem para se construir, né? Para formar uma identidade, daquilo que a gente é no mundo, no nosso contexto, né? Como que a gente, né? A gente sempre é em relação a algo, né? Então, como é que é esse algo que nos constitui no passado, né? O que que a gente é hoje com relação àquilo que a gente foi no passado, aquilo que o país ou o mundo, né? Enfim, construiu em nós, digamos assim, ou aquilo que a gente construiu em nós através desses cenários. E para mim tem também um pouco a ideia que eu acho que caminha junto com a questão da memória, que é a ideia do segredo, né? A memória como sempre, sei lá, escondendo algo, né? A memória sempre contendo uma espécie de um segredo que vai ou não ser desvendado, né? Que pode ou não ser desvendado, e que em geral é um segredo ameaçador, né? Na maior parte dos casos, né? No caso do romance Sinfonia em Branco, existia esse segredo aí da família, que era uma questão de violência familiar. No caso do Azul Corvo, essa espécie de segredo do Fernando, né? Quer dizer, da responsabilidade que ele tem de ter, na verdade, desertado de uma luta, né? De ter ficado para o resto da vida com aquela sensação de ter desertado de si mesmo, né? Então, Fernando, para mim, ele não é só um imigrante, alguém que saiu do Brasil, num certo sentido, é como se ele tivesse saído dele mesmo, né? Por causa de tudo que ele deixou para trás. Então, para mim, os personagens vão se pensando e as histórias vão se pensando muito nesse contraponto, né? No contraponto com o que foi e com o que a gente carrega daquilo que foi e o que a gente esquece daquilo que foi. Quer dizer, o que que a gente opta por manter, por lembrar, aquilo que a gente quer esquecer, mas não consegue, né? Aquilo que a gente esquece, mas não deveria, né? Como é o caso muitas vezes do nosso compromisso com a história, né? A história mesmo do país e do mundo. Então eu diria que é super importante, embora mais uma vez, né? Muitas vezes esse tema aparece de uma forma um pouco vai ali meio por conta própria, né? Quando eu vejo, já tá ali no cenário. E eu acho interessante associar essa questão da memória, no caso específico do Azul Corvo. Com o fato de Fernando ser o desertor, né? Ser esse homem que né, abandona a luta, né? Em dado momento ele parece que acredita que ele não tem um sentido, né? Simplesmente olha para os lados e vai embora, né? E ele não consegue voltar ao Brasil. Né? Então a gente também pode pensar nessa questão da culpa do desertor, não é? Sim, eu acho que a culpa, mas no caso dele eu vejo também um certo medo, né? Eu acho que a deserção dele teve a ver com talvez um desencanto ali, né? De achar que aquilo não ia mesmo, não tinha como dar certo, né? Que em algum momento a situação ia ficar muito ruim para todos, como ficou, né? E ele sair dali antes. Então eu acho que tem um ingrediente de medo também, né? Embora, como você falou, talvez o principal seja essa vergonha, né? A vergonha de ter deixado aquilo em que ele acreditava, de ter deixado uma luta, né? De ter deixado uma mulher, né? Que ele amava, de ter deixado a mãe também, né? De ter deixado o país, a língua, de ter deixado tudo para trás, né? E talvez uma parte muito importante para ele tenha ficado nesse processo. E aí eu entendo esse contar a história que ele faz para Vanja e a pedido da Vanja como quase como uma recuperação dessa história para ele mesmo, né? Quase como se ele estivesse ali num processo terapêutico, digamos assim, né? Com um analista ali, ele vai revisitando isso que aconteceu enquanto ele narra para outra pessoa. Já temos aqui uma primeira participação, Adriana, pelo chat, tá? Eu vou ler. O Luiz Gustavo está dizendo: Oi, Luiz, tudo bem?
Pensando aqui, os segredos da memória, por mais que sejam individuais, evocam questões bem maiores, mais coletivas. Em Azul Corvo, em Sinfonia em Branco, em Racuxixa, isso foi algo planejado ou apareceu depois do processo de escrita? Eu diria que foi estrutural no sentido em que todos esses livros eles têm como ponto central, né, como ponto nevrálgico mesmo essa questão da memória e de um segredo, né, de uma perda, de uma memória dolorosa, né? Os detalhes depois vão se construindo em torno, né? Eu penso num processo assim meio elíptico, né? Meio formato de caracol, a coisa vai se enroscando ali em torno daquele núcleo e outras coisas vão surgindo, né? Então, as histórias que talvez comecem como histórias muito íntimas e pessoais, elas vão se alargando, né? Como no caso do Azul Corvo, é uma história de uma pessoa, um indivíduo, né? Um ex-guerrilheiro que de repente na narrativa, né? Ela vai crescendo, crescendo, começa a englobar o Brasil e a China e a Europa, os Estados Unidos, quer dizer, tudo que todos os personagens, né? Fora dele que compuseram aquela narrativa. Eu acho que igual acontece em Sinfonia em Branco, acontece em Racuxixa, acontece em Hanoi, que é um romance que trata de, enfim, tem toda uma relação com refugiados do Vietnã nos Estados Unidos, então tem toda uma relação também com a herança da guerra do Vietnã, né, para os vietnamitas, enfim. É como se essas histórias pessoais, íntimas, necessariamente tivessem que passar pelo público, pelo coletivo, de algum modo. O Paulo manifestou aqui o desejo de fazer uma pergunta. Boa tarde, Renata. Parabéns pela iniciativa, em primeiro lugar, achei muito interessante. E é um prazer te conhecer, Adriana, pessoalmente, aqui pelo vídeo, né? E é um prazer para mim, porque eu tenho alunos que estão pesquisando a sua obra. Juntamente uma leitura comparativa com a obra da outra escritora que vai falar também outro dia. E o tema veio sobre a ditadura, realmente. E aí eu estou pensando aqui nas leituras que eu já tinha feito sobre a Euridice Figueiredo, sobre a Tânia Pellegrini, sobre essa relação de como que o seu romance ele retoma, em outra perspectiva, essa presença da ditadura em si, né? Porque quando a gente vê romances da década de 70, 80. Por exemplo, se pegar o Leola Brandão com Zero e outros, é muito mais assim, né, pesado, escancarado. E a forma como você constrói essa narradora Vanja, que ela vai construindo através, né, ela contando a história e entra outro personagem e retoma isso pela memória, é uma forma mais delicada de tratar um fato tão brutal, né? E a gente pensa no período da história em si, da década de 70, do AI-5, do governo Médici. Nossa, a gente vai ler a história e fica horrorizado porque a gente não viveu aquilo, né? Nasceu depois, né? E a própria Euridice coloca no estudo dela, a literatura como arquivo da ditadura brasileira, coloca o seu romance como a metáfora que ela coloca, é seu romance como o Araguaia como fantasma. Então, assim, até mesmo para os alunos aqui, que, né, que não conhecem a obra, os meus alunos também, né? Que estão tendo contato com a sua obra agora, eu queria que você falasse um pouquinho dessa perspectiva, como que você abordou, assim, nessa construção da narradora Vanja, esse tema tão complexo, né, porque é tão difícil abordar, né, e alguns críticos vão tomar, isso é um relato pessoal, isso é um documento histórico, né, pega o Fernando Gabeira, é um relato histórico, então, quer dizer, onde que fica, né, esse hibridismo? O leitor, eu, no caso, como leitor, eu fico incomodado, né? É autoficção? Não é? É um relato? Porque é muito híbrido, né? Então, isso que é interessante. Obrigado, é isso. Tá. Obrigada pela pergunta, Paulo. Um prazer te conhecer também. É interessante essa sua pergunta, porque não é um livro de autoficção. A história da Anja não tem absolutamente nada a ver com a minha história, para além daquilo que, enfim, que vazou para o livro, porque é aquilo que eu observei, né, e observava enquanto imigrante recém-chegada num país estrangeiro. Então, muitas das reflexões dela, né, e muitos dos espantos da Vanja eram os meus espantos também, mas eu num momento de vida completamente diferente, enfim, mãe, com tantos anos, quer dizer, outra
outra onda, né? Outro momento totalmente diferente. É, a presença da narrativa histórica aí dentro, para mim, existe um contraponto bastante grande, né? De um lado, a gente tem a narrativa da Vanja, que é 100% ficcional, né? Não tem nada ali que eu possa nem remotamente chamar de autoficção, e a narrativa do Araguaia, na qual eu tentei ser o mais fiel possível à história, né? Eu diria que ali tudo é verdade, exceto dois ou três personagens que eu criei, mas mesmo muitos outros personagens que transitam por ali são personagens reais, né? A gente tá, né, genuíno, tá ali, João Amazonas tá ali, e vários outros personagens importantes da história do país, né? Fernando não, Fernando é um personagem ficcional, embora, como eu tenho falado lá no início, ele me foi inspirado por alguém que efetivamente deixou a guerrilha, mais guerrilheiro que deixou a guerrilha e que meio que sumiu, continuou morando no Brasil, mas não queria mais ser contactado, não queria mais falar do assunto. Quem me contou isso foi a Thaís, né, Moraes, autora do Operação Araguaia, e eu me inspirei nesse relato para criar o personagem do Fernando. E eu acho que talvez o que diferencie, né, essas narrativas em torno da ditadura que estão sendo escritas agora, tem um outro livro que saiu magnífico no ano passado, da Cláudia Laje, O Corpo... Ai, esqueci, O Corpo alguma coisa, mas é um livro magnífico que eu li, é incrível. E essa narrativa, essas narrativas, né, escritas mais recentemente, nas últimas duas décadas, eu acho que elas diferem fundamentalmente dessas narrativas escritas nos anos 70, 80. Bom, em primeiro lugar, porque a gente não tem censura mais, né? Quer dizer, a gente não tem mais esse fantasma aí para ter que negociar, né? Em segundo lugar, porque, como você mesmo falou, Paulo, a gente não viveu isso, né? Então, narrar isso é um pouco como voltar, né, uma espécie de passado que é o nosso, embora nós não tenhamos vivido, para saber de que modo, né, esse fantasma, né, para usar o termo que você citou aí, de que modo esse fantasma está presente ainda no nosso presente, digamos assim, né? E eu acho Eu que te perguntei, desculpa te interromper, nada. desculpa, porque assim, eu estou lembrando aqui, e do ano passado para cá, o número de revistas com dossiês abertos que tratam especificamente de literatura e ditadura é enorme. Então, esse interesse de revisitar a década de 80, 90, os anos 2000, é muito grande. Então, a gente vê até contrapontos, né? E tem até um capítulo também desse livro da Eurídice, que ela fala dos filhos da ditadura, quer dizer, ela vai citar o William Fuchs, vai citar outros, né, vários romances depois dos anos 2000, que ela vai chamar de terceira fase, né, desse voltar ao trauma. Ela até começa o livro falando que essas pessoas que vivenciaram têm que, como vai narrar uma história, tem que tratar o trauma, enfrentar, né, aquilo que viveu. Não é o caso, por exemplo, de outros que não viveram, como é o seu caso, e dos filhos da ditadura, que são outros autores, romancistas, né, que nasceram fora, vieram para o Brasil. Então, tem essa questão, né? Então, o que a gente percebe que nesse tipo de escrita, que é muito híbrida, eu sempre consigo ver essa mistura muito clara, que o leitor não consegue identificar, né, aqui é memória, aqui é um fato histórico, isso nem interessa mais, porque está tudo muito misturado, né, muito entrelaçado, né? Eu acho que isso que é o grande diferencial daquelas ficções da década de 80, eu penso. Sim, é muito interessante você falar de trauma, né? Porque eu acho que essa é uma palavra-chave para tratar desse assunto aí, né? Quer dizer, aquela geração ainda tinha o trauma, né, para enfrentar, ainda tinha esse grande fantasma aí para encarar. O que não é verdade, né, para alguém como eu, assim, que viveu aquilo ali na pele, né, e que não testemunhou aquilo acontecendo na sua vida adulta, pelo menos. E eu acho que uma questão que você mencionou aí também, né, a ideia de uma espécie de, eu não sei como dizer isso, a palavra delicadeza é uma palavra que às vezes me incomoda um pouco, mas esse tom menor, né, talvez, essa narrativa, um outro termo que você usou, que não é tão brutal, né, como talvez aquelas narrativas construídas naquele momento. E um desafio meu pessoal, né, em termos de como eu penso a minha obra e de, num certo sentido, desdramatizar o drama, né, conseguir tratar temas difíceis, né, como violência, morte, perda e tal, de uma forma que
literariamente não seja uma forma carregada e pesada. Não para diminuir, né, o valor, a importância, o significado daquilo, mas para que o narrador talvez possa ser menos, um pouco menos presente, né, interferir um pouco menos. Quer dizer, apresenta os fatos e está aqui, o leitor faz deles o que quiser, né? E um último comentário aqui para fechar sobre essas suas considerações também. Foi muito curioso para mim, porque quando eu publiquei esse livro em 2010, né, como eu falei aqui no início, era uma época em que ainda não tinha começado, talvez, essa onda de romances brasileiros, textos brasileiros, retomando a temática da ditadura. Eu recebi reações, eu tive reações um pouco reticentes da parte de alguns amigos, principalmente de gerações da geração anterior, né, alguns amigos mais velhos do que eu, falando assim: nossa, mas ninguém aguenta mais falar sobre ditadura. Por que que você está falando de ditadura aí agora, sabe, essa hora, esse, né, essa altura do campeonato? Você está aí pegando um tema que já deu, que tinha que dar, né? E eu, bom, na época fiquei um pouco assim: puxa, será, né, que foi uma, então realmente eu mandei mal aqui com esse romance, né? E é muito curioso para mim ver como hoje em dia esse é um tema que se tornou outra vez um tema para nós no Brasil, né? Me interessa muito acompanhar também esse movimento. Nesse sentido, foi uma narrativa, é uma narrativa aí que meio que você foi meio uma profetizadora aí, né? Antecipando, né, essa leva de romances mesmo, né, sobre ditadura, que estão, né, cada vez mais sendo publicados, né? E de um interesse que nos diz respeito, atualmente, no contexto brasileiro, né? É um tema de ordem hoje, né? Da ordem do dia, né? Melhor dizendo. É claro, né? Eu acho que é isso aí que você está dizendo, Renata. É fundamental. Eu acho que foi um tema que voltou a fazer parte do nosso cotidiano, né? E aí, acho que as escritas em torno da ditadura, elas refletem um pouco, não muito isso, né? Mas o que que é isso aí, então? Peraí, vamos voltar, né? Vamos voltar ao filme. Porque aquilo, a página que a gente achou que já tinha virado, não tinha virado, na verdade. A gente precisa voltar lá e revisitar e ver o que que foi aí esse trauma, ver o que que aconteceu exatamente, né, para ver exatamente como que a gente lida com esse presente, né? E quando você fala de trauma, a gente pensa muito quando você fala que o processo da transmissão, né, da memória do Fernando para a Evangelina foi praticamente um processo terapêutico, né, de quando ele consegue falar, porque ele não havia dito nem para Suzana, né, que foi uma pessoa muito importante para ele. Então, quando ele diz, e aí eu também penso em Sinfonia em Branco, que a partir do momento que o narrador nos informa do que aconteceu com as duas irmãs, né, qual foi a violência sofrida naquele, né, naquela família, naquele âmbito familiar, a gente entende, sobre essa importância do dizer, né? A partir do momento que é dito, né, que o trauma é dito, é afirmado, né, foi isso que aconteceu, parece que as coisas começam a andar, né? As personagens, né, começam a meio que resolver aí suas questões. Eu acho que o nosso acerto de contas com o passado, em todos os níveis, né, pessoal e coletivo, ele sempre passa por esse reconhecimento, né, por esse olhar o bicho nos olhos, né, o que que aconteceu efetivamente, né? Eu acho que só sabendo exatamente o que aconteceu é que a gente tem como operar essa, sabe, essa virada de página mesmo, né? Só assim esse processo terapêutico, ele tem. Estou falando em processo terapêutico, pode parecer uma coisa até também pequena, né, diante de um tema como um tema tão grande quanto esse, mas uma revisão mesmo, né? Uma escolha dos nossos futuros passos, né, individualmente e coletivamente, tendo em mente de uma forma muito consciente e clara aquilo que a gente foi individualmente e coletivamente, né? Eu acho que é isso que eu estou querendo dizer. A Amanda, aqui no chat, está dizendo aqui que em Azul Corvo, eu gostaria de saber sobre o personagem Carlos,
que acho bastante interessante. Como ele foi construído? Se ele foi planejado desde o início, ou se surgiu depois? Obrigada, Amanda. Obrigada, Amanda, pela pergunta. O Carlos, ele não surgiu no início do livro, ele surgiu com o livro um pouco já avançado, porque eu achei que aquela família, né, aquela família estranha que a Vanja e o Fernando passam a constituir, precisava de um terceiro elemento, né? Eu queria incluir alguém e o Carlos me deu a oportunidade de trabalhar com uma, não sei, é quase como um espectro aqui nesse país, né, do imigrante latino-americano sem papéis, né, sem documentos, e como isso marca a vida dessas crianças. Na época em que eu estava escrevendo esse livro, eu trabalhei como voluntária durante um ano num centro de imigração, de imigrantes, que recebia famílias, né, recém-chegadas. E eu trabalhei com crianças, né? Eu trabalhava depois do horário escolar, né? A gente se encontrava com as crianças para ajudar no dever de casa, leituras, né? Quer dizer, a maioria não falava inglês, as famílias em casa tampouco, né? E o Carlos, ele vem muito dessa construção do personagem. Carlos vem fundamentalmente dessa experiência minha, né? Desse contato direto, né? Com essas crianças e pré-adolescentes. Meio bambos entre dois mundos e duas culturas e duas situações, e sem saber muito bem o que é isso de você não ser legal, né? Essa palavra é horrível, né? De você ser ilegal em um país, o que é isso? O que isso significa? Significa que a qualquer momento você vai ser parado na rua e vão te pegar e te jogar de volta para onde, né? Para um lugar para o qual talvez você não possa voltar. E para mim ele foi uma forma de abordar esse tema, mas com uma leitura muito afetuosa, né? Eu acho que a relação do texto com o Carlos é uma relação de muito afeto, né? Ele é uma criança que completa ali aquele trio. Acho que aquela família não seria nem de longe a mesma se não fosse ele, né? Que quebra certas expectativas, que fala certas coisas assim meio sem pé nem cabeça, né? E que introduz assim esse elemento, até um certo elemento do humor mesmo, né? Daquele humor infantil e inocente, né? Num mundo tão absurdamente adulto, né? Violentamente adulto. A Nayara está aqui dizendo: Olá, boa tarde, boa noite a todos e todas. Adriano, gostaria que você falasse um pouco sobre a relação entre as memórias dolorosas de alguns personagens de seus romances. Peraí, que apareceu uma pergunta e baixou, só um minuto. Como em Azul Corvo, Racuxixa, Todos os Santos, por exemplo. Como o deslocamento espacial e a condição de estrangeiridade que marcam a trajetória deles. Deixa eu ver se eu entendi, assim, a relação Relação entre as memórias dolorosas tá. de alguns personagens. E aí ela citou Azul Corvo, Racuxixa, com o deslocamento espacial e a condição de estrangeiro. Tá. Essa questão da condição do estrangeiro, né, que é um tema para mim também, já desde Rakushisha, né, que é um livro que trata de uma viagem dos personagens ao Japão, né, em busca de memórias de um poeta japonês. Acho que essa questão ela veio se ressemantizando, né, ao longo dos meus últimos quatro romances. Eu acho que no Rakushisha era a questão da viagem, né, do deslocamento espacial e de você ir em direção a um outro estranho, diferente de você. No caso do Azul Corvo, tem a presença já mais forte dos imigrantes. No Hanoi, aparecem os refugiados, né, os imigrantes que não quiseram fazer aquele movimento migratório, mas que foram obrigados a fazer. E no Todos os Santos, eu acho que finalmente isso meio que explode, assim, para mim, porque aí eu falo de migrações de aves também, dos animais, tem todo um vivo aí, né, que é maior do que o humano. E para mim, essa questão do estrangeiro, para mim, há muito tempo deixou de ter um interesse de crônica cultural, digamos assim, né, de falar das diferenças culturais. Acho que isso é uma coisa ainda muito presente em Rakushisha, em Azul Corvo, mas para mim, isso deixou, cada vez mais foi deixando de ser relevante.
diante de um tema que eu acho que é maior, que é o lugar que a gente ocupa no mundo, no sentido de o lugar que a gente ocupa na vida mesmo, né? O lugar que a gente ocupa dentro da nossa própria pele e a nossa relação com o outro, né? Porque no fundo nós estamos cercados de estrangeiros, né? O outro é sempre um estrangeiro, é sempre um estranho, do qual a gente precisa se aproximar com atenção, muitas vezes com cuidado, né? Mas de preferência com alguma curiosidade, né? Porque a gente sempre, a tendência é que a gente se aproxime do outro já fazendo aquela, né, aquela ideia do que é esse outro, e muitas vezes esse outro não é nada disso, não corresponde às expectativas, né? Então, para mim, essa reflexão sobre o lugar no mundo passa muito por aí, passa muito pela relação que a gente tem com esse outro. Tanto que em Todos os Santos eu quis trazer também o animal, porque é o outro mais outro, né? Se a gente pensar no contexto do nosso ser humanos, né? Quem é esse outro, né? Quem é esse outro bicho, né? Quem é esse outro cão, ave, elefante, o que seja, né? Qual é a nossa relação com ele, né? Se é uma relação de convivência pacífica, não, sabemos que não é, se é uma relação de exploração, como que a gente pensa e entende esse outro? Eu acho que esse, para mim, é o meu tema do momento. A gente observa na sua trajetória romanesca crescendo, né, acerca dessa questão dessa tematização da migração, né? E pensar, assim como você disse, né, a migração como uma forma de estar no mundo, né, de entender o mundo e pensar o mundo, né, a partir desses deslocamentos, né, que não são apenas sociais, não é? Não, sem dúvida, eu acho que a gente está sempre migrando, num certo sentido, né? Porque a gente está sempre, sei lá, talvez deixando algum lugar de origem em busca de algum outro lugar, né? E essa migração pode não ter nada a ver necessariamente com deslocamento físico, né? A gente pode estar simplesmente buscando uma outra forma de expressão, ou uma outra, né? Quantas pessoas não se identificam com a forma como foram criadas, né? Ou consideram aquilo. Muitas vezes violento mesmo, né? E precisam migrar, digamos assim, né, para um outro lugar de existência onde elas possam ser mais aquilo que elas efetivamente querem ser. Então, eu acho que tem muitas formas de entender isso, né? Então, Janailton aqui está participando e perguntando. Boa noite, Adriana. Boa noite a todos, a todas. Boa noite, Janailton. É um grande prazer poder te conhecer aqui no Meet. Tenho uma dúvida sobre o seu trabalho. Como a temática da diáspora foi entrando nos seus romances mais recentes, iniciando, se não me engano, em Azul Corpo? Foi apenas por causa da sua mudança para os Estados Unidos ou devido às suas andanças pelo mundo, vivências culturais que você conseguiu também através da leitura? Bom, eu acho que sem dúvida o fato de eu ter me mudado para os Estados Unidos trouxe esse tema para minha vida, né? Eu não sei o quanto eu teria trabalhado esse tema no Brasil, aqui, né? Esse tema da migração é um tema presente o tempo todo, né? O tempo todo, todos os dias, né? A gente lida com esse tema e no meu caso não apenas por eu ser imigrante, né? E eu me deparo com o fato de ser imigrante todas as vezes que eu abro a boca para falar com alguém na rua, né? Que eu vou ao supermercado, falo uma coisa e a pessoa não me entende. E aí eu sei que eu não adianto, que por mais tempo que eu passe aqui, eu vou continuar tendo sotaque para sempre, né? Isso nunca vai me deixar, eu sempre terei essa identidade, né? Mas não apenas a minha história pessoal, mas tudo que eu observo no país, né? Eu morei durante 10 anos no estado do Colorado e eu agora estou no Texas, quer dizer, mais perto da fronteira e num estado brutal, né? Num estado que é criminoso, o que pelo menos é palco dos crimes federais, digamos assim, né? Aqui na fronteira, com tudo que vocês já viram por aí acontecer pelos jornais afora, os relatos. Então, possivelmente esse tema não seria um tema presente no meu trabalho, pelo menos não dessa forma, se eu não tivesse vindo morar aqui, né? Nem sei que tema seria. Mas no fundo eu acho que a gente vai adaptando esses grandes temas para falar aquilo que interessa a gente falar, né? Então,
esse olhar com relação ao outro, por exemplo, né? Sei lá, você pode pegar uma narrativa do Guimarães Rosa, passada inteirinha, né? Numa cidadezinha, no sertão, e você ter uma reflexão sobre a relação de alguém com um estranho ou com um recém-chegado, e como que as pessoas têm medo do recém-chegado, e como que as pessoas se sentem ameaçadas, se sentem curiosas. Quer dizer, você não precisa desse grande cenário do mundo, né, para falar das mesmas questões. Então, no fundo, para mim é um pouco essa diferença, né? Assim, o que muda talvez na minha vida hoje é o cenário. Mas eu acho que as questões são as questões que talvez me interessariam e com as quais eu estaria trabalhando, independente do lugar. Sim. Analista está aqui dizendo, esse virar a página, citado por Adriana, complementando a pergunta da Nayara, está ligado ao deslocamento físico, à necessidade de retorno memorial, afetivo, talvez, para um processo de reconciliação com a raiz da dor, para a partir daí seguir em frente? Ela está perguntando, né, se essa Esse virar a página, né, está ligado ao deslocamento e a necessidade de seguir adiante. bom, sem dúvida, eu acho que se a gente almeja, né, em última instância, esse virar a página. O problema é quando a página não se deixa virar, digamos assim, né? Ou como tem alguma âncora pendurada lá no passado, né? E a gente está fazendo de conta, às vezes, até que virou a página, né? E a gente mesmo acredita que virou a página. Eu falo isso em termos, né, pessoais, da vida individual de cada um, mas em termos coletivos também. E de repente, quando você vê algo, pulou para fora do alçapão, né? Abriu aquele alçapão e saiu aquele bicho lá de dentro, e a gente vê que a página não estava virada, né? E que o trauma não tinha sido elaborado. Quer dizer, que esse fantasma continuava lá, né? Eu traduzi recentemente um livro, um texto da Virginia Woolf, muito legal, chamado Profissões para Mulheres, e ela fala do fantasma do anjo do lar. Né, que as mulheres no começo do século XX conviviam com esse fantasma vitoriano, né, da mulher que tinha que ser a mulher devotada ao lar, ao marido, tudo aquilo que a gente já sabe, né? E que ela, Virgínia, quando começou a escrever, ela olhava por cima do ombro e via aquele fantasma, né, assim aqui atrás, né, o fantasma do anjo do lar, dizendo: não, não faça isso, não, não. Ela fazia resenhas de livros, né, e muitas vezes ela resenhava, óbvio, livros escritos por homens, né. E quem era ela, uma mulher, né, no começo do século XX, resenhando livros escritos por homens, né? Então tinha esse peso atrás, né. Ela fala nesse ensaio dela, que é magnífico, quantas vezes ela teve que matar esse fantasma, né? E o fantasma ressuscitava, então ela teve que matar o fantasma várias vezes. Então, talvez a gente esteja vivendo um pouco isso, né? Essa necessidade de voltar aos nossos fantasmas coletivos aí brasileiros, que a gente acreditava já mortos, enterrados, e de repente não estão, né? De repente eles surgem aí na nossa frente, e a gente precisa voltar a vê-los para poder, então, quem sabe, né, virar essa página e elaborar esse trauma de uma forma um pouco mais definitiva. É muito interessante você dizer isso, né? Porque você acabou, agora há pouco você disse que os seus amigos da época da publicação do Corvo julgavam esse fantasma morto e enterrado, não é? E como a obra, com o passar do tempo, ela dialogando muito mais, né? Provavelmente, né? Pensando nessa acepção aí, como a dos seus amigos, né? Nesse julgamento de que já acabou, já passou, já se falou muito sobre isso, né? E hoje a gente vê a urgência mesmo, né, de se dizer sobre esse fantasma que se julgava morto e enterrado. Exatamente. O Paulo está aqui dizendo, né, como você vê a escrita romanesca dos romancistas brasileiros de 2000 aos 2020, na qual é marcada por pluralismos e escritas híbridas? Existe um determinante comum, um eixo que englobe tantas variedades?
em sua escrita, quais processos você privilegia como aspectos basilares e quais autores influenciaram em sua dicção? Bom, eu sem dúvida, eu acho que há uma pluralidade muito grande, né, caracterizando a literatura brasileira aí nesses últimos 20 anos, que eu acho excelente, assim, saudável, libertário, né, porque não é mais aquela questão de ter que se escrever de uma determinada forma sobre um determinado tema, né. Eu acho que recentemente talvez a gente esteja um pouco escravo demais dos temas, talvez, né, a gente se esqueceu de que os livros eles são mais do que textos sobre alguma coisa, né, eles são também o como se narra essa alguma coisa, né, e que eu acho que o que faz toda a diferença, né, o que transforma o texto num texto literário é esse como a história é contada, né, esse como narrar, não existe literatura sem esse como. E a gente, eu acho que, de uns tempos para cá, anda um pouco obcecado pelo quê, né, o que é abordado nos livros, né, e esquecendo, inclusive, da força da metáfora, né, de que a gente tem maneiras de tratar assuntos infinitos que não precisam ser necessariamente abordagens diretas, né? Formas alegóricas, metafóricas, quer dizer, talvez a gente esteja um pouco perdido aí, mas é porque eu acho que a gente está vivendo um momento tão louco, né, na história brasileira, e ao mesmo tempo de tanta necessidade de afirmação de grupos que estão correndo um sério risco, né, de se verem, enfim, outra vez, né, discriminados e violentados, etc. tal, que eu acho que às vezes esse lugar de respiro se torna muito importante, muito relevante. Então, eu acho importante também respeitar que esteja sendo assim nesse momento, porque talvez seja preciso que seja assim nesse momento, né? Eu acho que eu deixei de responder alguma parte da pergunta. Ao final ele pergunta, em sua escrita, quais processos você privilegia como aspectos basilares e quais autores a influenciaram em sua dicção? A minha escrita ela é meio desordenada, sabe? Para mim é um pouco difícil falar até do meu processo criativo, porque eu não tenho muita ordem para escrever. O que eu talvez possa dizer sobre o meu processo atual, né, aquilo que eu tenho, de que eu tenho consciência, pelo menos de uns tempos para cá, é uma busca maior da simplicidade, né, de dizer as coisas de uma forma menos, sabe, rebuscada e, num certo sentido, não sei, muitas vezes me ocorre uma palavra e eu vou ao dicionário de sinônimos, por exemplo, procurar um sinônimo mais simples e corriqueiro e cotidiano daquela mesma palavra. Então, é um projeto meu mesmo, é um processo consciente. E eu acho que os autores que influenciaram e influenciam, eu acho que isso tem muito a ver também com a época, né, com o momento, com aquilo que eu tô que está me interessando escrever no momento. Eu ando muito próxima da ficção fantástica nesse momento, que foi uma coisa que eu nunca fiz na vida, e estou assim super próxima disso no momento, porque eu estou achando que o real não está dando conta do real, assim, né? O real está real demais, né? A gente está precisando de alegorias para dar conta disso, porque eu não estou conseguindo, principalmente esse ano, né? Não estou conseguindo narrar as coisas de uma forma figurativa, literal, mimética, né? A coisa está precisando passar por outro caminho. Então, óbvio, né? Eu ando lendo muito Cortázar, está de novo na minha mesa de cabeceira, muito Borges, Leonora Carrington, que é uma escritora surrealista, artista plástica também, que eu amo de paixão. Eu acho que esses são os autores que estão me acompanhando nesse momento, a Samantha Schweblin, né, a escritora argentina também contemporânea que escreve muito nessa linha e de quem eu gosto muito também. Mas eu acho que lá para trás, né, se eu for pensar na minha, sei lá, formação, talvez, né, se eu posso usar essa palavra como autora, eu acho que talvez dois nomes sejam os mais relevantes para mim de todos, né, que eu colocaria assim lá no alto, em cima, acima, que são Guimarães Rosa, que para mim é o nosso grande escritor e para mim é o grande escritor de língua portuguesa.
de todos os tempos, todos os países. Rosa foi realmente um monumento, né, aquilo. E aí, no outro lado, né, bem mais discreto, Manuel Bandeira, né, que é um poeta do coração, que é um poeta da intimidade, né, do humilde cotidiano, né, para usar um termo que se usa para falar da obra dele. Então, esse humilde cotidiano me interessa muito também, né, essa possibilidade dessa dicção que vai por essa linha, né. Por isso, para voltar, né, até lá atrás a pergunta do Paulo sobre uma delicadeza assim no, no, na escrita do Azul, eu acho que ela vem muito desse interesse, né, desse interesse de olhar para o cotidiano de uma forma pouco bem fechado às vezes, né, de olhar para as coisas com um olhar bastante despojado e simples. Certamente o Saramago foi um autor que teve muita importância para mim também. A Clarice, principalmente a Clarice contista, né, que eu acho que é gigante também, né, uma grande contista, e muitos outros, né, eu acho que Drummond como poeta também, alguém que me acompanha desde a adolescência e sempre. Acho que talvez seja a minha constelação assim de queridos e queridas. Interessante. Não estou te ouvindo, Renata. Acho que deu uma congelada aí. Sim. O Kelly gostaria de fazer uma pergunta. Pode ligar o microfone, Kelly. Estão ouvindo? Oi. Olá, boa Sim. noite a todos e a todas. Eu preferi fazer a pergunta, Diana, porque a cena é meio complexa, é meio longa, e eu estou péssimo para digitar. Assumo isso publicamente. E é um prazer conhecer você, é um prazer estar aqui com todo mundo, né? Que bom que todas as pessoas puderam vir. E a minha pergunta é voltada especificamente para uma perspectiva que eu estudo, que é a literatura de autoria feminina. Então, talvez destoe um pouco das perguntas que têm sido feitas até agora, que elas são bastante interessantes e pesadas. Eu não sei se eu estou nesse nível, não. Mas a questão é o seguinte: você acabou de citar, inclusive, o Borges, e ele fala que um dos grandes temas da literatura, o maior de todos, talvez seja o tema da viagem, né? E esse tema da viagem, durante muito tempo, foi um tema voltado para a literatura escrita por homens, né? Até porque as mulheres não viajavam. Até porque as mulheres não poderiam escrever sobre as aventuras de suas viagens, elas não poderiam falar sobre as suas viagens maravilhosas. Então, nesse caso, quando eu estava lendo o seu romance, uma das coisas que só caiu a ficha para mim quando eu estava lendo o seu romance, eu pensei, nossa, é uma mulher viajando e falando da sua viagem, né? De certa forma, né? Ela tem esse distanciamento e ela está vendo essa viagem. E numa das frases dela, ela fala que ela é uma pessoa dentro de um corpo de 13 anos, é uma questão estrutural. Então, aí eu perguntaria para você, qual o significado da viagem, né, especialmente para uma mulher escritora? Quem é essa mulher que viaja nesses romances? Porque os homens que viajam, a gente sempre sabe a identidade deles, quem são esses homens que viajam, né? E a mulher não, era aquela sempre presa. Então, eu queria saber qual o significado dessa metáfora da viagem para uma mulher, que nesse caso você vive duplamente, né? Você vive na vida o fato de estar distanciada, de ter viajado, e também mostra isso no romance, como uma espécie de duplo. Qual a importância dessa imagem da mulher viajante para esse momento que a gente está vivendo? E para a autora, né, que cria, que tem a possibilidade de escrever sobre essas viagens? Obrigada pela pergunta, Kelly. Super interessante. Eu acho que é a primeira vez que me fazem essa pergunta na minha vida. Acho que nessa questão nunca tinha surgido. Então, te agradeço. Interessante pensar sobre isso e vou pensar sobre isso aqui agora. Eu acho que tem todo não sei, um movimento muito libertário aí por trás disso, né? Eu falo isso de uma forma um pouco cuidadosa, porque eu também acho, né, que essa questão da viagem pode ficar muito glamourizada, né? Quer dizer, a pessoa está aí rodando o mundo, tal, e não necessariamente as viagens são assim, né? Não necessariamente as viagens se fazem dessa forma. E as pessoas não migram, né, necessariamente porque quiseram migrar ou quiseram, né, se deslocar.
Muitas vezes são as circunstâncias da vida que levam a isso, né? Mas eu acho que essa mobilidade, essa possibilidade de mobilidade física, independente de um contexto familiar, ou independente de um homem, né, que esteja ali regendo aquilo, digamos assim, narrando aquilo, protagonizando aquilo, ela pode ser libertária, né? E eu acho que, para mim, né, assim, uma pequena anedota aí da minha biografia, eu saí de casa muito cedo, né? Comecei a trabalhar muito cedo, saí de casa muito cedo e peguei um dinheiro que eu tinha recebido e comprei uma passagem aos 18 anos de idade e fui para a França, né? E trabalhei na França com música, eu fazia música na época, eu trabalhei, ganhava vida cantando música popular brasileira na noite, né? E isso, para minha família, era uma coisa absolutamente impensável no contexto da minha família, né? Minha mãe, ela me teve já com quase 40 anos, minha mãe já morreu, mas minha mãe tinha nascido em 1933, né? Tinha sido educada no interior do estado do Rio de Janeiro, uma educação muito católica, muito conservadora, e para ela era a mera ideia, né, de você entrar num avião e ir para um outro lugar do mundo, já era uma coisa da ordem da ficção científica, ainda mais sozinha, né, e aos 18 anos de idade. Então, eu acho que, enfim, estou contando essa pequena anedota da minha vida, só para talvez tentar responder um pouco a sua pergunta, né, que você também falou, né, da minha questão biográfica, mas eu acho que esse poder sair, né, que talvez possa até se relacionar com esse virar a página de que a gente vem falando, né, esse ter a liberdade e ter alguma autoridade, né, e propriedade sobre o próprio corpo para poder sair. E aí esse sair não precisa ser necessariamente sair do país, né, não precisa necessariamente sair nem da cidade, mas o sair de um lugar. Sair de um lugar que não interessa, pelo motivo que for, e que você, enquanto mulher, especificamente, né, para responder a sua pergunta, não quer mais ocupar. E aí a viagem ela acaba também se tornando uma metáfora para isso, né, para essa liberdade. E eu acho que a viagem, no contexto dos meus livros, ela também significa encontros, ela não é só um deixar para trás, né? Eu acho que nesses momentos de viagem, outras relações se estabelecem que são interessantes também. Então, quer dizer, não é só sair de um lugar, mas é sair para um lugar, né? E para o que se oferece enquanto possibilidade nesse lugar. E como a gente pode, eu digo a gente, todos nós, né, mulheres e personagens dos livros também, o quanto a gente pode se ressemantizar, né, se ressignificar. Nesses novos lugares. Não sei se eu te respondi, mas é uma reflexão assim do momento também. Você vai dizer mais alguma coisa? Ah, o Kelly agradeceu, então. Obrigada, Kelly. O Janailton agradeceu pela resposta à pergunta e ele continua. Adriana, percebo que a temática da morte veio tomando forma, especialmente em Hanoi. Esse ano perdi um parente próximo e lendo Todos os Santos nessa época, fiquei bastante emocionado e tocado como você retratou essa temática. O retrato da morte, bastante poético nas suas obras mais recentes, se deve a que ou quais outros fatores? Obrigada pela pergunta. Essa temática da morte também é uma temática que eu acho que está, de um jeito ou de outro, presente em quase tudo que eu escrevo, e é outro tema que eu não procuro, eu acho que ele me procura, né? Quando eu vejo, eu acho que eu já estou lá. E para mim não tem a ver sabe, com um desejo de um olhar mórbido, nem pessimista, nem muito pelo contrário, eu acho que é uma curiosidade mesmo, né? Eu acho que no caso do Hanoi, para mim, foi uma vontade de exercício de despojamento, né? A morte do personagem, o personagem que sabe que vai morrer, né? Quer dizer, todos nós sabemos que vamos, mas a gente esquece. Ele não, ele tem um prazo de validade muito curto ali, né? Para usar uma expressão que é usada no livro. Então,
O meu exercício nesse livro foi me colocar no lugar desse personagem e me perguntar, mas então, né? Mas então, o que a gente faz com a vida, né? Em última instância? Porque não importa se a gente vai ter 3 meses, ou 3 anos, ou 30, né? Ou 50, quer dizer, acaba, né? E o que a gente faz, né? Como que a gente projeta esse espaço, né, de estar aqui? Como que a gente se relaciona com os outros? O que que a gente faz? Como que a gente usa esse tempo, né? E muito curioso você ter falado do Hanoi, do Todos os Santos e da sua perda recente, porque eu publiquei Hanoi em 2013. Em 2014 eu perdi a minha mãe, né, que foi a minha primeira experiência de perda importante na vida, né? E foi uma perda absolutamente devastadora para mim. Eu era muito ligada à minha mãe, muito próxima. E Todos os Santos foi o livro que, bom, levou 6 anos para eu conseguir escrever esse livro, mas foi o livro que saiu dessa perda, né? Embora a perda da minha mãe não seja o tema do livro, quer dizer, uma morte de um menino, né? Foi uma história, na verdade, que me contaram, de um menino que morreu afogado numa piscina, assim, uma história super trágica. Mas a ideia é como que a gente vive com isso que parece que muda a vida para sempre, né? E como que a gente lida com essa ideia da perda, inclusive, né? Quer dizer, da morte que deixa de ser abstrata e que se torna algo muito concreto, né? E que eu acho que é ao mesmo tempo uma experiência, mais uma vez, né, íntima e absolutamente coletiva, né? Eu acho que todos nós aqui presentes certamente já passamos por isso de algum modo, né? A gente já perdeu alguma coisa ou alguém na vida, né? Não, talvez nada tão drástico assim, mas a gente sabe perfeitamente bem o que é uma perda, né? E é outra face da balada humana, né? De estar aqui em última instância, né? Eu acho que nesses dois livros especificamente trata-se muito de meio que ir a fundo, né? Nesse sentimento e ver o que sai dali, né? Que tipo de, sei lá, que tipo de reflexão, que tipo de elucubração, que tipo de insight, talvez, né, literário, inclusive, pode sair dali. Acho que a Annalise está dizendo que gostaria de falar aqui. Antes da Annalise, o Matheus aqui cumprimenta a todos e todas, boa noite, Adriana. Ele disse que o corvo me fez fazer uma reflexão muito boa sobre o que é família, o impacto que ela tem sobre nossas vidas. Gostaria de saber se esse assunto sempre te marcou de modo particular e de que modo você gosta de abordar isso na sua obra. Sempre me marcou, eu acho que a ideia da família sempre teve presente nos meus livros, talvez de uma forma mais carregada nos primeiros romances, principalmente no Sinfonia em Branco, né, que se trata realmente de um drama familiar ali com uma violência, né, que acontece no seio de uma família, aquelas relações todas complexas, abertas e tal. E eu acho que depois eu deixei um pouco essa ideia da estrutura familiar tradicional para trás, mas de algum modo as famílias estão sempre presentes, né? Famílias que se improvisam ao longo da vida, digamos assim, né? Então, no Azul Corvo, essa trinca aí, né, da Vanja, do Fernando, do Carlos, que é uma família que a vida criou, né, que não tem laços biológicos, mas são uma família como qualquer outro. No caso do Hanoi, também tem uma família ali que se improvisa, né, com o narrador, o Davi, a Alex e o filho dela, que acabam se tornando uma família. Então, talvez o que é central para mim nessa questão é o tema dos afetos, né, de como que esses afetos são construídos, como que a gente elabora ou reelabora os afetos. E fato é, né, que muitas vezes a gente nasce em famílias e cresce em famílias às quais a gente não sente que pertence tanto, né? Ou nada, talvez. E de repente a gente encontra outros contextos familiares que fazem mais sentido para a gente, né? Então, essa talvez essa
essa liberdade conquistada, né, de poder construir a sua própria família da maneira como faz sentido, né? Eu acho que isso é algo que os personagens do livro, dos meus livros, né, procuram de um modo ou de outro fazer. Sim. Analise. Gostaria de falar? Boa noite, Adriana. Tudo bem? Oi, Boa Melissa. noite a todos. Então, Adriana, eu estou assim ouvindo você falar e estou lembrando porque nós estamos uma semana de apresentações das suas obras, né? Nós fazemos em uma disciplina com a professora Renata, que possivelmente ela deve ter comentado com você. E aí nós ficamos levantando assim várias hipóteses e nada melhor do que ouvir a autora falar sobre essas hipóteses, né? E aí, no decorrer da sua fala, você levantou alguns pontos muito importantes, né? Que você cita que alguns temas, por exemplo, a morte, a memória, o deslocamento, a família, são temas que vêm e talvez em alguns momentos, né, não intencionalmente, né? Mas as suas obras também têm muita referência, né? A referencialidade acontece de uma forma assim recorrente, né? Então você menciona poemas, você menciona músicas, você menciona obras, enfim, artistas plásticos, etc., suas obras, e assim, no aspecto geral, existe muito essa relação com a arte, com as artes no geral, né, na verdade. Então, eu gostaria que você falasse se isso já faz parte do seu projeto literário, ou se também vem de forma natural e não intencionalmente. Ah, bom, obrigada pela pergunta, Annalise. Às vezes eu acho que vem de uma forma mais intencional, às vezes as coisas meio que, mais uma vez, meio que se miscuem ali, né? Esse é um tema delicado, porque eu acho que corre-se o risco, né, de tornar, se a gente exagera, né, se você começa a escrever um texto muito cheio de citações e referências, e não necessariamente o seu leitor está a par daquilo, né, que você está citando, quer dizer, o texto pode ficar um texto erudito, chato, né, assim, que não é convidativo para o leitor, né? Então eu acho que algo que para mim é importante pelo menos tem sido, né, desde que eu me dei conta disso, fazer o diálogo que eu quiser fazer, mas de uma forma que abra, né, e não que feche as portas, né? E muitas vezes esse diálogo ele serve para contextualizar a vida de um determinado personagem, a biografia, por exemplo, no caso do Hanoi, o rapaz que é um saxofonista de jazz, então ele tem uma série de referências que fazem parte do universo dele, né, que é a vida dele, que é o amor dele, que é o trompete, o jazz, então essas referências passam muito por aí, né? No caso do Todos os Santos, os personagens crescem nos anos 80, né, uma família de classe média baixa no Rio de Janeiro nos anos 80, escutando rock brasileiro, né, e música pop da época. Então, essa é uma referência importante para o livro, né? Então, não são referências necessariamente importantes para mim. Foi até curioso que no contexto do Hanoi, eu fui entrevistada algumas vezes, as pessoas queriam que eu falasse de jazz. E eu não sou uma especialista de jazz, eu entendo muito pouco, na verdade. Eu gosto, eu escuto, mas eu entendo muito pouco. E às vezes eu ficava na maior saia justa, porque as pessoas faziam perguntas assim, ultra, né, refinadas e específicas, e eu não tinha a menor ideia de como responder. Então, muitas vezes eu faço até pesquisas específicas para os temas, né, musicais ou artísticos e tal, que possam estar fazendo sentido ali no contexto da obra, né? No caso do Sinfonia em Branco, o livro começou com uma pintura, né? Foi uma pintura que eu vi, uma reprodução num livro, e era uma mulher, o quadro é todo branco, né? A mulher é branca, ela está vestida com uma roupa branca, em cima de um tapete que eu acho que é uma pele de urso branco, ela está segurando um lírio branco na mão, o quadro é todo branco. A única coisa que não é branca no quadro são os cabelos dela, são os cabelos assim escuros e completamente revoltos, assim, indisciplinados. Eu falei, nossa, essa mulher daria uma personagem interessante
porque é tudo branco, mas não é, né? Assim, porque tem algo ali que não é branco, tem algo ali que é escuro, que é de outra cor. E o que que isso significa, né? O que que isso significa no contexto dessa personagem, da vida dela, que tipo de, né? E a personagem começou a ser composta a partir desse quadro, né, que se chama Sinfonia em Branco, e por isso o livro se chama Sinfonia em Branco. Então, essas referências, elas, para mim, não são gratuitas, né? Elas estão sempre respondendo a alguma necessidade do próprio texto, ou elas vêm motivar algo que vai ser trabalhado ali no texto. Muito obrigada, Adriana. Nada. Nós temos aqui no chat mais duas perguntas e aí nós encaminhamos para o encerramento, ok? O Paulo está perguntando aqui mais uma vez: a ascensão de um grande número de mulheres fazendo. Ah, sim, claro. Ficção no Brasil nos últimos anos. Quais são aqueles que você vê que possuem traços que se identificam com o seu? Quais são aquelas que você tem contato e ou dialoga? Mulheres, especificamente. Sim. Tá, que estão trabalhando no Brasil atualmente. Sim. Olha, eu sou uma grande fã do trabalho da Cláudia Lage, que eu já citei para vocês aqui anteriormente. Eu gosto muito do trabalho da Paloma Vidal, que eu sei até que é uma pessoa que vocês vão receber aqui, né? Eu tenho algumas poetas brasileiras contemporâneas entre os meus autores e autoras preferidos, que são a Cláudia Roquette Pinto, a Mariana Ianelli. Eu acho que são pessoas com quem eu dialogo muito, são grandes amigas, aliás. Eu acho que da geração nova, né, das pessoas que eu conheço, eu tenho que ser honesta com vocês que eu não, desde que eu saí do Brasil, eu não sou uma pessoa que esteja super antenada com a produção brasileira, né? O que na verdade é quase que inevitável, porque os livros não chegam aqui, né? E aí quando eu vou ao Brasil, eu saio igual uma louca catando coisas em livrarias e tal, mas é muito mais aquilo que vem para mim, né? De algum modo, que me recomendam, que me dão de presente, que comentam comigo. Fundamentalmente. E o Luiz está fazendo aqui uma pergunta sobre tradução. Adriana, você também tem atuado em traduções, como das Irmãs Bronte, que são obras muito clássicas. Partiu de você como um projeto pessoal? Você desejava e gosta de fazer, ou foi a convite? Como foi a experiência? Não, a maior parte das traduções que eu faço vem através das editoras. É muito raro eu trabalhar em algum projeto de tradução meu. Já aconteceu, né? Eu até no momento estou terminando dois projetos que foram projetos meus mesmo, que propus a editora aceitou e tal, mas nem sempre é o caso, né? No caso das Irmãs Brontë, por exemplo, foi a editora que me procurou. Eu vou. Tem algumas perguntas ainda aqui, aí nós vamos encerrar com essas que já estão aqui, tá bom? O Janailton também fala sobre a questão da tradução, né? Então, acho que já foi respondido, né? Se você ainda traduz. Você teve chance de ler o seu trabalho traduzido para alguma outra língua? Tive, né, enfim, para as línguas que eu tenho condições de ler, né, e às vezes é uma experiência muito boa e às vezes não tanto, né, às vezes a gente se dá conta, assim, depois do livro publicado que tem coisas muito fundamentais que ficaram de fora, né, por isso eu tenho um respeito enorme pelo trabalho do tradutor, né, eu acho que traduzir é uma coisa muito difícil. Que a gente tem que traduzir não apenas palavra, mas contexto também, né? Muitas vezes. Agora, claro, tem muitas línguas que eu não tenho condição de avaliar, né? A condição de ler. Então, isso daí fica a cargo da sorte mesmo, ou do azar. Ah, o Flávio aqui também está fazendo uma pergunta, colega nosso aqui, professor Flávio. E aí, Flávio, tudo bem?
Se possível, eu gostaria que você falasse um pouco sobre a condição feminina dos personagens Clarice e Maria Inês, de Sinfonia em Branco, cujos corpos são, entre aspas, disciplinados e imobilizados, para usar uma expressão da Elodie Xavier, submetidos, inclusive, à violência imposta pelo pai, que supra Clarice aos 13 anos. Essa representação desses corpos de identidades femininas revela um corpo disciplinado, o de Clarice, e outro transgressor, o de sua irmã Maria Inês. Em que medida essa representação da condição feminina subjugada contribui para pensarmos a partir de um olhar feminino, de escrita, de autoria feminina, o lugar de fala dessas mulheres silenciadas e violentadas diariamente? Uhum. Ah, isso aí, inclusive, foi um tema que surgiu agora há pouco, eu acabei não falando sobre isso, né? Pois é, Sinfonia em Branco também foi um livro, eu escrevi Sinfonia em Branco em 1998, 99, por aí, entre 98 e 2000, né? Foi publicado em 2001 no Brasil, e era uma época em que essa discussão não existia no Brasil, né? Não se falava sobre isso que a gente está falando agora aqui com relação a feminismo, lugar das mulheres, ou assim, era algo que não fazia parte do discurso do nosso, ou da fala do nosso dia a dia, né? Isso estava muito circunscrito a pesquisas acadêmicas, eventuais, de certas autoras, Beatriz Rezende, por exemplo, que foi uma das primeiras pessoas que resenhou Sinfonia em Branco, e que foi uma pessoa que declaradamente disse, né, esse aqui é um livro de mulher, né, sobre mulher. Que para mim foi até um espanto, porque curiosamente não foi a minha intenção com esse livro falar de mulher. Eu acho que a minha vontade, e talvez continue sendo a minha vontade em muitos momentos do meu trabalho, é falar do lugar de vulnerabilidade, né? Falar daquele que sofre porque existe um outro que ocupa um lugar socialmente entendido e aceito como um lugar de mais força, né? E que, portanto, tem a autorização, né? E a capacidade de sujeitar esse outro que é mais frágil. E a gente pode pensar nisso de várias formas, né? Existem vários personagens que podem caber aí nesse binômio, né? Nessa gangorra que está sempre um lado levantado, né? E uma delas é essa relação, né? Historicamente, né? Homem-mulher. E mais outra, no contexto do Sinfonia em Branco também, poderia ser adulto e criança, né? Ou adulto e pré-adolescente, quer dizer, né? Como que essas inúmeras violências em inúmeros contextos podem ser, podem ocorrer, né? E aí esses corpos que podem ser de mulheres, que podem ser de crianças, que podem ser de animais, que podem ser de pessoas não brancas, né? Diante de um branco dominante, aí não necessariamente são mulheres, podem ser pessoas de outro gênero, né? Ou pessoas que não têm uma conformidade de gênero dentro de um ambiente em que se exige que haja uma conformidade de gênero. Quer dizer, a gente pode fazer muitas associações, né, com essa questão. E eu acho que, para mim, o que é, para mim, né, enquanto autora e narradora, o que é importante é olhar para esse lugar, né, olhar para esse lugar da sujeição do outro, né, da submissão, da imobilização do outro, né. Por isso eu tenho me interessado tanto em falar dos animais também, né, porque eu acho que é uma relação em que isso fica muito evidente, né, uma objetificação do outro, né, a transformação desse outro, né, de que a gente falava agora há pouco, em objeto, em algo que é menos, né, que é menor, e portanto eu, né, que sou maior e que ocupo um lugar de poder, né, que é autorizado, né, como tal, posso me valer desse outro, né, seja esse outro a mulher, o negro, o índio, o homossexual, o não conformista, o animal, o que for, o imigrante, né, o imigrante que não tem documentos, qualquer outro que ocupe esse lugar, né.
E essa questão do lugar de fala, né, para mim também é uma questão muito, muito delicada, e eu falo sobre ela assim com alguma reticência, porque se por um lado eu acho que é uma questão importantíssima e um discurso, um tema fundamental, né, de ser considerado e debatido, por outro lado, quem escreve ficção também não quer ficar restrito ao seu próprio lugar no mundo, né? Quer dizer, se a gente for reduzindo essa questão do lugar de fala, quer dizer, quem pode e quem não pode falar, se a gente for reduzindo isso, reduzindo, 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 a gente chega à conclusão de que a gente só pode falar sobre a nossa própria situação, né? Quer dizer, eu só poderia falar sobre a experiência da Adriana. E eu não estou interessada em falar sobre a experiência da Adriana, justamente, né? Assim, eu acho que o mais interessante para mim no trabalho de ficcionista é justamente poder me imaginar no lugar desse outro. Só que eu acho que existem muitas formas, né, de se imaginar no lugar desse outro. Uma coisa é você ser condescendente, arrogante, você achar, ou você partir do pressuposto de que você entende perfeitamente uma vida que você talvez não entenda, né? Quer dizer, eu nunca vou saber o que é ser um imigrante. Sem documentos, né, ilegal nos Estados Unidos, porque eu nunca fui, né? Mas me interessa olhar para essa experiência, me interessa ficcionalmente saber como seria ser esse menino Carlos. Mas eu acho que o cuidado que tem que ser tomado aí é justamente para que isso não seja condescendente, arrogante, né, para que a narrativa não passe a ser ela, né, um lugar de poder diante de um outro que é vulnerável também no contexto dela. Então, acho que é um assunto super espinhoso, né? Eu acho que é um assunto super complexo, sobre o qual eu penso muito, mas acho que, assim, em poucas palavras, é mais ou menos essa a minha posição. E só para encerrar, porque a Laiane pediu aqui, ela gostaria de saber sobre a questão da simbologia, né, nos textos literários aqui, né? Ela disse que, me parece que Anzio Corvo, essa simbologia vem para intensificar ou ainda agregar significados muito profundos ao texto. Como se dá a escolha desses elementos simbólicos e o encaixe deles no texto? Olha, também são achados, eu diria, assim, né? São coisas que de repente aparecem, né? No, por exemplo, o próprio símbolo do corvo, né? Que é esse animal aí que aparece no livro, que é um animal do deserto, que é um animal que não, não, enfim, a ideia da concha também, né? Da concha no fundo do mar, que tem a cor do corvo, que é o animal do ar. Eu acho que elas funcionam para mim. Por um lado, como representações, né, eu acho que desses grandes abstratos aí, né, do mar, do deserto, né, de um país, do outro, etc., do passado, do presente, né, o corvo presente da vida dela, a concha do mar, do passado. Então eles têm todas essas camadas e camadas, né, de significados, mas eu acho que muitas vezes também eles funcionam como um tema musical, né. Eu gosto muito de trabalhar com esses motivos que se repetem, né? Então esses elementos, né, eu penso neles quase como se fosse um motivo musical que vai ali ao longo do livro sendo repetido, né, criando uma espécie de ambiente sonoro mesmo. É muito interessante. E por fim, Adriana, você publicou Todos os Santos ano passado, não é? Será que você poderia dizer para a gente se você já tem projetos futuros quanto à produção literária, à sua produção? Pois é, eu estou trabalhando num livro de contos que, como eu falei para vocês agora há pouco, são contos fantásticos, né? Minha primeira incursão aí nesse gênero. Eu estou gostando bastante de fazer esse trabalho, e eu tenho um livro de poesia que está pronto para sair no próximo ano, e que é um livro chamado O Vivo, e que justamente eu acho que tenta falar um pouco desse outro vivo não humano, né, do vivo vegetal, do vivo animal, né, e não sei, é uma espécie de conversa com esse outro outro.
Interessante. Então, assim, essa temática da, né, do outro animal também está passando também pela sua poesia. É, tá. Esse livro é praticamente inteiro dedicado a essa conversa. Interessante. Bom, então vamos encerrar aqui o nosso encontro, a nossa conversa. Gostaria de agradecer imensamente a Adriana por ter nos dedicado aí parte do seu tempo, né? A gente sabe quanto o tempo anda precioso. É, os presentes aqui agradecem, né, pelo chat. É, só mais uma vez coloco aqui o link para quem quiser o certificado, tá bom? E agradeço a todas, a todos os presentes. E aí que a gente viu, né, como eu disse no início, né, do Brasil inteiro, né, então houve uma mobilização, assim, em um dia e meio, estamos aqui com o Nordeste, Sul, Sudeste, Centro-Oeste, né, então eu acho que a literatura e a produção literária também contemporânea, né, está tendo, né, felizmente, esse poder de mobilização, então agradeço muito a presença de todos, em especial aí a Adriana. Olha o chimarrão aí. A Sheila colocou um chimarrão aqui para a gente ver. Então, Bom, muito obrigada. eu queria falar também, né, que foi um prazer para mim. Obrigada, Renata, pelo convite. É uma alegria para mim poder participar de encontros com o pessoal no Brasil. Me sinto muito feliz de estar aqui com vocês agora e de receber tantas perguntas interessantes, tantos comentários interessantes. Então, agradeço muitíssimo e espero ter falado coisas que façam algum sentido, que tenham alguma utilidade para vocês, de um jeito ou de outro. Muito obrigada. Bom, pessoal, então, até mais. Obrigada. E eu vou encerrar, tá bom? Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, tchau.